nada. Eu fiquei 2 dias sem dormir. Eu acredito que o sentimento foi geral, entendeu? Então hoje é dia de vitória, né? Nosso grupo. Beleza, rapaziada? Os mais novos, tranquilo. Arrisca, joga futebol. Beleza? Então vamos lá, vamos junto e concentrado, velho. Rapaziada, eu costumo falar de dentro. Só um bom aquecimento, eu costumo falar. Um bom aquecimento é o sinal de um bom jogo, beleza? Rapaziada, tem que estar com brilho nos olhos. Eu falo pra vocês, se não tiver, nós vamos se ferrar lá dentro, hein? Porra, bota pra fora! Porra, isso não é um bagulho que eu tô acostumado não, hein? Tô acostumado com sangue na veia. Chegar e vibrar lá dentro! Senão não adianta estar aqui, porra! Vamos com tudo! Atropela os caras, porra! Isso aí, bota pra fora, porra! É ligado o tempo todo, hein? Tem que vibrar, tem que estar com sangue nos olhos! Eu fico, porra, com 47 anos, vocês têm que estar, porra! Vamos, porra! Mano, tem capacidade pra isso? A gente dá, porra. Então é isso. Então vamos, porra. Vamos. Chama o cu, porra. Tem que respeitar vocês. Isso aí. Boa. Essa é uma oportunidade que a gente tem, rapaziada, de mostrar lá dentro que a nossa capacidade. Não tem mais volta. Bora. É pra frente que se anda. Jogar. Chegou a hora, velho. Já falamos já pra caramba. Agora é jogar. Vamos jogar. Só complementar uma coisa aqui. A motivação maior é a gente fazer o que a gente ama e falar com as pessoas que nos amam. A oportunidade está aqui. O campeonato começou faz mais de um mês. A melhor coisa que tem é se superar de um momento adverso e você se superar ainda mais num momento bom. É entrar aqui e mostrar o que cada um pode fazer. Não tem meia boca. Vamos lá! Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu, o pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas faz mal, amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendição para as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte, amém. Vamos lá. 1, 2, 3, asa pra descer, vamos!